Rapaziada, beleza? Wolfgang aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra começar uma nova série aqui no canal, né? Que eu espero do fundo do meu coração que vocês curtam, que vocês apoiem aí embaixo, beleza? Bom, eu já tive essa série a primeira temporada, só que eu não cheguei a acabar ela, né? E eu conversei muito com o pessoal, conversei com o Luiz, conversei com o Rezende, com o Caso, tipo, o que eles acharam da série, se eles acharam que devia voltar ou não, né? E eles falaram que era uma série muito boa, que tinha que voltar mesmo, tá ligado? Então, galera, estamos de volta aqui com o Família de YouTubers, sim! Bom, pra quem é novo aqui no canal, né, porque eu fui essa série quando eu tinha uns 400 mil inscritos, 500 mil inscritos. A gente tá com 820 e pouquinhos mil já. Então é o seguinte, galera. Bom, aqui, tipo, a gente tá numa planície, mais ou menos. A gente vai fazer, tipo, um condomínio, galera, cheio de youtubers. Você pergunta, Wolf, como você vai invocar os youtubers? Bom, eu vou fazer, tipo assim, alguns episódios eu vou fazer sozinho. Eu vou colocar o ovinho aqui e vou fazer sozinho. Mas, galera, tem episódios que eu vou fazer com os próprios youtubers, sim. Você pergunta, Wolf, como assim com os youtubers? Cara, eu vou pegar e vou chamar o Rezende pra ver como que ficou a família dele. Vou chamar os Nens pra eles verem como ficou a família dele. Vou chamar o Cássio, o Luiz, todo mundo, tá ligado? Pra eles verem como que ficou a família deles e tudo mais. Então vai ficar muito legal, a gente vai casar, vai ter o Always. Vai ter o Always na série, eu acho, não sei. Vai ter o casamento dos Nen, o casamento do Rezende. Então, mano, vai ser uma série muito legal, velho, muito legal mesmo. Então eu espero que vocês, mano, apoiem ela aí de verdade, beleza? Ela vai estar saindo no dia às 11h30 da manhã. Eu não sei qual que é melhor, às 11h30 da manhã ou às 1h30 da tarde. Qual você preferir, deixa nos comentários. Tipo assim, ah, Wolf, eu prefiro 11h30 porque eu vou pro colégio. Ah, Wolf, eu prefiro 1h30 porque eu chego do colégio, tá ligado? Deixa que eu vou ver o horário certinho que é melhor pra mim postar. E é nóis, beleza? Mas bom, vamos começar, né? Cada youtuber, assim, galera, vai ter uma profissão. A primeira foi meio bagunçada, eu me perdi ao longo da série. Mas eu prometo que nessa daqui eu vou, mano, fazer certinha. Episódio por episódio eu vou ter um objetivo certinho, tá ligado? Não vou sair lá falar com um cara e acabou, não. A gente vai ter um objetivo em cada episódio, beleza, galera? Então, mano, vai ser muito legal. Mas pra série acontecer, eu só preciso do apoio de vocês aí, tá ligado? No último Família do YouTube, a gente teve episódio que a gente pegou tipo 10 mil likes, 15 mil likes. Então, valeu, eu conto com vocês aí embaixo, beleza, mano? Apoiando, divulgando, mandando no Twitter pra galera, mandando no Facebook. Aonde vocês puderem me ajudar com a volta da série, eu conto com vocês, beleza? Eu perguntei lá no Twitter também se vocês queriam que eu voltasse com a série, velho. Caraca, muita gente queria a volta da série, tá ligado? Então, velho, nada mais do que voltar, né? Porque, mano, é uma série que a galera curtiu pra caramba. E aí vocês perguntam, daí eu falo pra vocês, galera, vai ter vocês também aqui na série. Você me pergunta, Wolf, como? Mano, vocês vão participar assim, galera. Vai ter um casamento, por exemplo. Eu vou fazer o casamento de 3 casais ao longo da série. O casamento do Rezende, o casamento dos Dens, o casamento do Caso da Místico. Que são pessoas que têm namoradas fixas, tá ligado? Aí, seguinte. A gente vai casar, e cada casamento, tipo assim, cada casamento não, eu vou fazer dos 3, tipo assim, eu vou fazer um cantinho do casamento, por exemplo, que vai ficar aonde a galera que vai casar, vai ficar umas plaquinhas, que cada episódio, a galera que sempre apoiar com o like, com o favorito, vai aparecer lá, beleza? Então, velho, se você quer aparecer no casamento deles todos, ficar em cal com eles, porque o casamento vai ser em cal também e tudo mais, mano, já apoia a série aí embaixo, beleza? Com o seu like, com o seu favorito, beleza? Eu quero ver se a galera vai realmente curtir, velho. Por favor, galera, mano, sei lá, curtam essa série, porque eu quero muito trazer ela todos os dias pra vocês, beleza? Então eu conto muito com vocês aí embaixo. E vocês me perguntam, Wolf, como você conseguiu essa bigorna? Mano, isso daqui você tem que começar nesse mod pack, galera, porque senão não dá pra você fazer o youtuber, tá ligado? Então eu comecei com ela aqui mesmo já. A galera meio que não se importa também, eu acho, né? Porque é uma bigorna, a bigorna é iron. Depois eu jogo fora alguns irons só pra compensar essa bigorna. Mas beleza, vamos fazer aqui duas coisas aqui. Vou colocar um pouquinho de comida aqui, né? Bom, pra primeira noite eu não sei o que eu vou fazer. Eu preciso de XP. Sim, eu preciso de XP pra mim começar a fazer os youtubers aqui, né? Bom,
óbvio que eu, como primeiro youtuber, eu vou fazer o Resenha, porque o cara é meu melhor amigo, né? Nada mais justo, nada mais justo. Aí a gente vai ter o Poop, galera, aqui nessa série. Olha o ursão comendo todo mundo. A gente vai ter o Poop nessa série. Vamos ter a Helena, vamos ter os Nenhos, o Cássio, a Miz, o Ítalo, o Pock. Posso até colocar youtuber, galera. Ó. Pra quem na primeira temporada não teve esses youtubers, eu posso colocar, tipo, youtubers que vocês acham que eu estou brigado também, tipo, nada a ver, tá ligado? Posso colocar eles também, eu converso com eles se eles liberam, tá ligado? Deixar, porque, tipo, meus amigos não ligam, mas eles acham que também não ligam muito, não. Acho que eles deixam também. Ô, uma mina abandonada, que da hora. Beleza, boa, me abandonada. Então, velho, vai ser muito louca essa série, velho. Ai, tô animado. Eu quero ver como vai ser o feedback de vocês, tá ligado? Como que vai ser, se vocês vão curtir. Aí eu posso colocar o Venom, o Monark, o Leon, velho. Uma galera toda aqui, entendeu? Só pra... Mano, vai ser muito da hora, velho. Então... Já sabem, né? É nóis. Tá, vamos pegar esse Iron aqui, né? Que tá moscando esse Iron aqui. O Lugin também. Caraca, muita gente, velho. Eu vou colocar muita gente, mano. Eu vou fazer cada família bonitinha. O Vilhena. Eu não vou, não quero me perder. Se vocês tiverem alguma sugestão do que pode ser feito aqui na série, galera, eu conto com vocês aí embaixo também comentando, tipo, opiniões pra fazer na série, tá ligado? Porque isso também é muito importante, beleza? Então vamos lá. Ó, tem mais Iron aqui. Eu precisava de bastante Iron, velho, pra fazer bastante XP. Porque eu não sei quantos de XP é pra fazer o primeiro youtuber, tá ligado? Porque precisa de bastante XP, bastante mesmo. Então vou pegar esses carvões todos aqui pra pegar bastante XP pra eu conseguir fazer o primeiro youtuber aqui já, né? Caraca, velho. É, vamos lá aqui. Pega aqui. Vem carvãozito. Beleza, estamos com 2 já de XP. 2 é bonzinho. Tá começando a ficar bonzinho. Ó, mais Iron aqui. Vamos vazar. Beleza, tem mais Iron ali no finalzinho da caverna. Beleza, vamos pegar e vamos embora daqui. Vamos esquentar esse Iron já. Porque, mano, é muito perigoso, velho. Tem muito ogro também nesse modpack aqui, velho. Caraca, muito ogro mesmo. Aqui, quebra. Beleza, vambora. Vaza. Aqui, mais Iron. Vem, Iron. Vem, Ironzinho. Vem pro papai. Mano, que negócio que caiu, velho? Caiu alguma coisa aqui em cima que eu não sei o que é, mano. Você é louco, velho. Deixa eu pôr um negócio aqui. Que game. Really. Beleza. Que senão, mano, se acontecer alguma coisa, a gente tá com o computador ligado, pelo menos, né? Que pelo amor de Deus, se não tiver, é muito ruim. Tá, onde que tá minha caverninha que eu fiquei, velho? Não é essa. Aqui, coloca isso daqui aqui. Tira madeira, coloca isso. Beleza. Deixa eu queimando aí. Vamos comer isso daqui. Vamos ver se a gente acha alguns mobs agora de começo. Deixa eu fazer um peitoralzinho. Só pra mim não morrer de qualquer zumbi que vier me atacar, né? Deixa eu ver. Tá, tem alguns zumbis aqui. Deixa eu ver se eu consigo matar ele. Beleza, matei. O Creeper já coisou, beleza. E vai ser aqui, eu acho mesmo, galera, que a gente vai começar o negócio. Porque é um lugar plano, tá ligado? Um lugar da hora. Beleza, vamos ficar aqui mesmo. Aqui. Quem caiu, velho? Quem caiu junto? Não sei. Tá, vou deixar a bigorna aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer a nossa primeira coisa. Reside. Ai, eu preciso de 5, velho. Precisa de 5 de XP. 5 de XP. Tá, eu vou esperar aqui, galera, esses negócios ficar pronto. Vou matar uns mob aqui e eu já volto. Bom, galera, eu já acabei aqui, né, velho? Eu fiquei uma noite inteira, fiquei 2 noites, na verdade, matando zumbi, matando monstro, matando, mano, muita coisa. E... tá acabando aqui de assar agora todos os ferros, mas só pouquinho até. Caraca. Ah, eu coloquei mais, pode crer, beleza. Então, vamos fazer aqui o nosso primeiro youtuber, cara. O Resende Evil. Estão preparados, galera, pro nosso primeiro youtuber da nossa série, velho? Então, mano, quando eu colocar, galera, por favor, mano, deixa, quem ainda não deixou o like até agora, deixa aí embaixo, que, mano, vai ser muito legal, velho. Mano, pra volta dessa série, beleza? Então, vamos lá. 3, 2, 1. Oi, Resende.
tudo bem com você, cara? Tudo bem com você? Eu tô bem, e você? E você também? Eu tô bem. Caraca, eu tô muito feliz de voltar com essa série, velho. Na moral, mano, tô muito feliz de voltar com essa série. Caraca, velho. Fica aí, Rezendão, mano. Fica aí que a gente vai ter que fazer casa. A gente vai ter que fazer muita coisa, Pedrão, velho. Vai ter que fazer muita coisa. Então, mano, eu quero ver na hora que o Rezende vai ver, tipo, como que vai ser a família dele, tá ligado? Os filhinhos dele. Como que vai ser ele e a Helena. Eu quero fazer uma casa gigantesca pra ele e pra Helena, tá ligado? Fazer uma casa muito louca, velho. Então vai ficar muito legal essa série, velho. O casamento dele também, ele vai ter que participar. Então, mano, vai ficar muito legal essa série. Mas é isso aí, pessoal. O primeiro episódio vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Já sabem, pessoal, deixem aquele like e aquele favorito aí embaixo, que vai ser muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais alguns vídeos aí no canal. Vamos ter nossa, como que é? Um desafio, galera, quem ficou de cueca aí entre mim e o caso, beleza? A 1:30 da tarde também vamos ter um agário às 5:30 e um zoa na minha irmã à noite. Então fiquem ligados aqui no canal, beleza? E é nóis. Então é isso aí, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aquele like, aquele favorito aí embaixo. Galera, vamos tentar chegar a meta de 8 mil likes. 8 mil likes, sei que a gente consegue, mano. Então, mano, vamos apoiar aí. Em breve vamos ter o cantinho dos inscritos. Vamos ter as profissões dos youtubers. Vamos ter a casa dos youtubers. Vamos ter um negócio muito louco, mano. Então eu conto com vocês aí embaixo, beleza? Com o like favorito. Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Me sigam lá que também é muito importante. E comentem o que vocês acharam, comentem o que vocês acham que pode fazer aí, aqui na série, né? Porque assim eu posso ficar interagindo com vocês. O que a gente faz, o que a gente deixa de fazer, beleza? Então é isso aí. Um beijo, um abraço e fui!